dos maiores ídolos da música sertaneja. Liga lá em casa, conte uma história, fale uma mentira. Fala que eu fiquei sem gasolina, que estou de fogo e meu carro quebrou. No auge dos seus 30 anos de carreira, Leonardo arrasta uma multidão por onde passa. Em festa de rodeio, não dá pra ficar parado. Tem cowboy e boiadeiro, tem mulher pra todo lado. São fãs novos e antigos daquela época em que ele e o irmão Leandro estouraram em todo o Brasil com hits inesquecíveis. Hoje, além dos palcos, Leonardo também é sucesso em outro quesito. O sertanejo tem fama de paizão. Leonardo tem 6 filhos. Um deles é Matheus Vargas, que por muito tempo preferiu o anonimato. Hoje, aos 19 anos, ele se prepara para seguir os passos do pai cantor. Ser filho do Leonardo para um cantor é um peso maior? Matheus é fruto da relação de Leonardo com uma modelo muito famosa na década de 90, Liz Vargas, que também fez parte de um grupo musical de grande sucesso. Baile do Copa, alegria, Macarena, mexe balançando o swing que me queima. Baile do Copa, alegria, Macarena, é Macarena. Quase 20 anos depois dessa relação, a modelo e ex-integrante do Banana Split fala da relação com o antigo namorado e também sobre a decisão do filho de seguir a carreira musical. Por mim, óbvio que ele não seria do meio artístico, não seria cantor, mas jamais iria podar os sonhos dele. E ainda, por que o jovem, filho de um dos maiores ídolos da música, preferiu ficar tanto tempo fora dos holofotes? Sempre vai ter a comparação, a responsabilidade, o peso, e eu não posso fugir disso. Será que a voz de Matheus é parecida com a do pai? Hoje é sexta-feira, chega de canseira. Nada de tristeza, pegue uma cerveja, põe na minha mesa. No palco do Domingo Show, ele vai soltar a voz e mostrar pela primeira vez o talento dele para todo o Brasil. Tá preparado para soltar a voz? O público, você fala agora? Liz, tudo bem? Tudo bom. Prazer estar aqui. Olha, continua linda. 20 anos se passaram. Loucura, e, né? E o público tava com saudades. Já dá pra ver que continua a mesma Liz de sempre. Que beleza, né? Que até amigos. Eu quero saber uma coisa sobre o seu filho. Filho, meu filho maravilhoso. Maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Você parece com você ou com o Leonardo? Ah, muito mais comigo, viu? Ele ali. Ele lembra bastante o Leonardo? Lembra, bastante, assim, muitas. É, principalmente os trejeitos, né? Vamos fazer o seguinte, a gente pode entrar e continuar o nosso papo. Claro, vamos lá. Vamos lá então, gente. Dá licença. Liz Vargas e Leonardo se conheceram em meados dos anos 90, quando ela e as companheiras do grupo Banana Split estavam no auge do sucesso. Baile do Copa, alegria, Macarena, mexe balançando swing que me queima. Baile do Copa, alegria, Macarena, Macarena. A gente vivia Sabadão Sertanejo, vivia no Domingo Legal, em todos os programas da mídia na época, a gente se conheceu nessa época. E aí vocês ficaram juntos durante um tempo e daí... O e fruto aí, desse relacionamento. Veio esse lindo presente de Deus, que é o Matheus. A gente tinha acabado de lançar Macarena. Tipo, veio, foi uma bomba, né? Na minha carreira. Porque eu tava com 25 anos. Mas, ao mesmo tempo, é um presente de Deus, né? Eu entendo que um filho, ainda mais quando é fruto de um sentimento bacana, de um relacionamento legal, quando vem, é um presente de Deus. Então...
quando veio o Matheus, a minha vida deu uma volta, assim, tipo, completa, sabe? Tudo mudou, porque meu trabalho era meio artístico, meu corpo, né, era meu instrumento de trabalho. Então, eu fiz show até o sétimo mês. E aí depois tive que me readaptar, eu fui estudar artes cênicas, fui tirar DRT de atriz, tive que me reinventar, né? Mas assim, foi, valeu a pena, faria tudo de novo, porque meu filho... Só de lembrar daquele momento e ver hoje, né? Já é um rapaz. Sim. Ai, desculpa, gente, eu sou muito chorona. Como que é pra você lembrar, né? É bem complicado, assim, mas foi muito bom. Valeu a pena. Valeu a pena, com certeza. Momentos difíceis, mas que Liz fez questão de registrar. Toda mãe de primeira viagem tem que ter um livrinho dos primeiros dias, o tudo, né? Eu tiro foto dele 3x4 todo ano e vou guardando, né? Até hoje ele, eu odeio, obviamente, né? Mas até hoje eu faço isso. Olha só, o olho é do Leonardo. É, acho que é os olhos e a testa, fica, lembra bastante, né? Primeiro Natal... Quer dizer, ó, a primeira vez que ele foi pra praia, foi uma delícia. Aniversário, eu gostava muito de comemorar todos os aniversários. Ele, o Leonardo. E o Leonardo sempre foi presente? Sempre foi presente dentro do possível dele, né? Porque ele viaja muito, mora em Goiânia, mas dentro do possível dele, sim. E aqui tem fotos dele. Ah, é. Bons. Ó, o pai dele, o Zé. O Zé pequenininho também, aqui no aninho dele. O rosto dele lembra também muito do Pedro, né? Assim, ó, o olho puxado, a testa. Eles se lembram muito entre eles, assim, no aniversário de 7 anos. Aquele, o Pedro. O Pedro é um amado, assim, um irmão muito querido. Sempre participou muito, muito, muito na vida do Matheus. Aqui o Leonardo com todos eles, na fazenda. A Jéssica pequenininha, que fofa. Pequenininha aqui. Matheus pescando, adora, quando era pequeno lá na fazenda. Ele e o Zé. Todo mundo se dá muito bem, os irmãos. Isso é muito importante. Então ajuda bastante também a união dos irmãos. E que união! Assim como os irmãos, Matheus é apaixonado por música. Ele aprendeu a tocar violão sozinho. Ou seja, desde pequeno, então, ele começou a soltar a voz, seguindo os passos do pai. Desde pequeno. O Matheus, assim, ele desde sempre, ele tá triste, ele vai tocar o violão e cantar. Se ele tá feliz, ele vai tocar o violão e cantar. Tá pé da vida, vai lá cantar. Então, tipo, a música é a válvula de escape dele, sempre foi. Mas como eu sempre fui rígida na educação dele, eu, então, né, que curso você vai escolher? O que você vai fazer? E tentando puxar o outro lado, o lado dos estudos. Porque, óbvio que não tenho nada contra ele realizar o sonho dele. Mas eu sempre acho que a gente tem que ter o plano B, C, D. Então, assim... por mim, óbvio que ele não seria do meio artístico, não seria cantor. Por mim, ele estaria estudando fora, fazendo faculdade fora. Eu sempre falei, eu falo isso pra ele, né? Mas jamais iria podar os sonhos dele. Quando você escuta ele cantando, e aí? Eu adoro ouvir ele cantar em casa, tipo, nem ligo o rádio, porque é ele o tempo inteiro, né? Daí ele faz uma música, vai lá na sala. Olha isso aqui, eu adoro ouvir a voz dele, pra mim é um bálsamo. Ainda hoje, você vai saber se o filho do cantor Leonardo, que durante muito tempo preferiu o anonimato, tem o mesmo talento que o pai. Bom, chegou a hora da gente conhecer o Matheus, né? Vamos? Vou chamar ele. Tô curioso. Matheus! Então quer dizer que você... É o filho do Leonardo com a Liz, é isso? É, diz que eu sou, né? Até hoje foi, né? Eu tô pegando o microfone. O jeito irreverente e brincalhão lembra muito do pai. Tem bastante coisa da mãe, mas muita coisa do pai também, né? Ah, tem, né? O povo fala, minha mãe fala que eu tenho muito jeito, às vezes. Esse olho, essa testa. É, diz que é também. Falam que eu pareço, já falam que eu pareço com o meu tio Leandro, falam que eu pareço com o Pedro, já falam que eu pareço com meu pai. Tudo farinha do meu sapo. É, nada mesmo. O sotaque é do Leonardo. É, também um pouquinho, muito da convivência. O povo até pergunta, né, se eu sou de São Paulo, se sou de Goiânia, eu falo que eu misturo um pouco dos dois, assim, é uma coisa meio engraçada. Aos 19 anos, Matheus estuda publicidade e propaganda. Cursar uma faculdade foi exigência dos pais, porque a paixão dele é mesmo a música. Quando você percebeu assim, eu gosto de cantar? Ah, foi isso que você falou, né? Sempre fui criado ali com música, desde pequeno pra fazenda, escutando. Cara, eu com 7 anos de idade escutava Trio Parada Dura.
Violão eu comecei antes de cantar. Eu, desde 10 anos assim, sempre gostei de tocar, mas cantar mesmo foi no meu último ano, acho que foi no último ano do colégio, no terceirão, que ia ter um show de talentos, todo ano tem. E aí eu falei com o melhor amigo meu na época, né, o Lucas, eu falei, mano, nosso último ano, né? Se a gente vai passar vergonha, daqui a pouco a gente já vai sair, ninguém vai ver a gente. Vamos, ele falou, vamos. Aí eu falei, beleza, a gente foi de uma banda. A gente não tinha dinheiro, a gente falou, então vamos fazer o seguinte, vamos vender os videogames que a gente tem. Uma parte, assim, saiu de mim, mas eu vendi. Mas deu tudo certo, a gente conseguiu contratar a banda, baterista, tudo certinho, sanfoneiro. E cantamos lá na frente de todo mundo do colégio, amigo, pai de amigo, professor. E eu uma vergonha, mas estourei lá e foi tudo certo, graças a Deus. Essa vergonha é a responsabilidade, o peso da responsabilidade por ser filho do Leonardo também? Ah, acho que uma parte é assim, né? Fazer feio não dá pra fazer feio, né? Tipo, você se sente um pouco cobrado. Quero saber dele qual a sensação de dar a primeira entrevista a um programa de TV. Primeira vez que o público de TV tá te acompanhando. É. Primeira vez. Histórico. O carisma também, a mãe tem demais, mas também tem do pai, né? Tem um pouquinho. Seus irmãos, o João, o Zé, o Pedro, já são bastante conhecidos do público. E pra você, começa agora, né, essa nova fase de ser conhecido do público de casa, que assiste televisão. Meio que eu já, questão de acostumar, assim, eu meio que já sou, sabe, desse meio, assim, eu já vejo muito como é que é com eles. Eu vi o crescimento, tive a oportunidade, a honra de ver, assim, desde o começo cada um. O Zé, desde o primeiro show dele, gravando o primeiro CD, ele mostrando pra mim as músicas, tipo, a emoção, sabe, que eu senti, assim, por ele. Tipo, eu olhava assim em cima do palco e falava, cara, que legal. O João também, ele desde o... Tipo, primeiro ele fez um curta-metragem, depois foi uma longa, depois o sucesso que ele foi na televisão, fazendo novela. O meu pai, inclusive, tipo, sempre vi. Então, acho que é uma coisa assim que sempre gostei por causa deles e tudo mais. Então, acho que me espelho bastante também neles todos. Então, tento buscar muito algumas atitudes minhas na carreira deles, sabe? De cada um ver, nossa, ele fez isso certinho. Nossa, eu também vou pegar isso pra mim, né? Pra me dar bem. Tá orgulhosa vendo o filho dando a primeira entrevista? Eu fico muito orgulhosa, fico muito feliz, que eu sei que é o sonho da vida dele. Mas lógico que eu fico com aquele medo, né? Aquela coisa de mãe. Então aí quando apareceu isso tudo, eu falei, gente, e agora, Matheus? Aí é largar a conversa com o cara lá de cima e tá nas suas mãos, e seja o que Deus quiser. Mas jamais vou atrapalhar o sonho dele, eu quero que ele seja feliz, óbvio, tenha sucesso, que ele merece. Tá, né, gravado meu? Isso também agora. Agora que arrancamos uma confissão dessa mãe coruja, peço para conversar a sós com o Matheus. Seu pai, quando ficou sabendo, e aí, qual que foi a reação dele? Ah, meu pai, ele fala que é negócio, né? Na família ninguém quer trabalhar, ninguém quer estudar, é só cantar, né? Nunca vi um negócio dele. Ele sabe como é essa vida, né? De ser cantor, de artista, ele sabe como é sofrido, tem que batalhar bastante. Então ele sempre quis me proteger bastante. Mas ele sabe que se eu quiser cantar, ele vai me apoiar, ele dá conselho sempre. Tipo, desde o tocar do violão até voz, assim. Tipo, a gente sempre gosta, quando a gente tá perto, a gente canta mais música antiga, né? Mais modão. Ele vai me ajudando e vai dando os toques. Já você vai descobrir... Se surpreende ao saber quem é o pai famoso de Matheus. Tipo, agora eu fiz um curso no final de semana, tá fazendo meu depoimento, eu falei, ah, não sei... Porque, tia Bê, não lembro agora que eu tinha que falar, né, que era filho do Leonardo. Eu falei, que eu sou filho do Leonardo. E o pessoal, sério, você, nossa, como é que você escondeu isso? E o povo fala, como se eu tivesse obrigação de falar, né? Ah, ó, sou filho do Leonardo. E eu sempre, tipo, não é esconder, mas não vejo o porquê sair falando, sabe? E as pessoas se surpreendem. Se surpreendem. Quero saber como é a relação dele com os irmãos famosos. Como que é a sua relação com o Zé, com o Pedro? Sentido assim, a gente nunca fica muito assim nesse meio de música, falando de coisa séria, sabe, quando a gente tá junto. A gente, quase a gente não se vê, sabe, cada um tem sua vida, mora em tal lugar, às vezes mora longe. Eu viajei com o Zé, a gente foi pra fazenda, e a gente fez uma roda de viola, foram uns vizinhos lá da região. E eu cantei, aí o Zé falou, ele olhou assim, cara, você é muito burro. Você é muito burro, por que você não tá cantando? Tipo, sua voz é muito boa, não sei o que, começou a me elogiar, e eu fico... feliz, né, quando falam isso. E o Pedro? Ah, o Pedro é paizão, né? O Pedro sempre foi paizão de nós todos. Ele foi irmão, pai, amigo. O cara é
ponta firme. Nossa, eu ia usar outra palavra com F, mas tá de boa. Então, ele sempre me apoiou também, ele sempre me ajudou. Eu lembro quando eu era criancinha, eu gostava de compor quando eu era criancinha, mas tipo, nada sério, né? Tipo, tinha uns 5, 6 anos, ele falou, aí eu falava, Pedro, não sei o que. Eu tenho uma memória muito assim, sabe, marcante, no carro, falando, irmão, tô fazendo uma música, o que você acha? Ele falou, ah, brother, que ele me chama de brother. Fala, ah, brother, bota uma história feliz pros dois, né? Que eu era muito dramático, assim, botava uma história mó triste. Aí fala, ah, beleza. E eu cantava, a gente sempre cantou, escutava música, o Pedro sempre me mostrou. Hoje eu sou muito eclético graças ao Pedro. Tipo, ele sempre mostrou rock, jazz, samba, tudo pra mim. Então, o Pedro sempre foi um cara ali comigo, sempre me ensinou muita coisa. Mesmo mais novos, os irmãos Zé Felipe e João Guilherme acabaram incentivando a decisão de Matheus de seguir carreira artística. O Zé, ele começou a cantar meio que na zoeira. Ele queria cantar, mas não sabia como que ia começar, tudo. E aí meu pai chamou ele pra cantar no DVD. Eu não tenho ouro nem prata, mas o meu maior tesouro eu te dei. Mas tipo, brincando, falou, ah, vamos cantar. Ele topou. Tipo, meu pai achou que não ia conseguir ir lá. Falou, não, vamos. E aí, tipo, eu super falei, cara, parabéns, né? Tipo, achei que não ia ter feito pra isso. Ele foi lá. Ensaiou tudo mais, depois que apareceu pro Brasil não tinha jeito, né? E ele foi. O João também, desde pequenininho, do nada ele foi pra um curta, assim, não via, aí foi. Aí a gente foi indo pra estreia tudo. E foi, tipo, foi espontâneo. Não foi, tipo, ah, vou começar. Foi do nada. E você é bem próximo dos dois? Bem também. Próximo dos dois. Sempre acompanhei tudo, assim, de pertinho. Sempre achei bem legal, assim. E as suas irmãs? A gente vê pouco, mas a gente sempre se deu bem. Todos nós, graças a Deus. E a Jéssica, agora que ela depois veio se mudou pra São Paulo, a gente ficou bem mais próximo do que a gente era, que eu quase não via, que ela morava em Anápolis, nem em Goiânia, era Anápolis. Tem muita convivência com eles, com ela, com o Sandro, com o Noah, então a gente sempre tá junto, sai bastante. Então, uma relação muito boa, saudável entre todos, assim, igual. E sabe aquela história de que pai e mãe são todos iguais, só mudam de endereço? Vale também para os famosos. Leonardo não dá moleza para o filho, não. Nem no dia a dia, nem na carreira. E seu pai pega no pé também? Meu pai, ele pega um pouco, né? Tipo assim, eu tava, acho que era uma segunda-feira, ele falou, você não estuda, não? Aí ele falou pra mim, eu falei, não, pai, tô de férias. Aí, tipo assim, ele tem essas brincadeiras. Ele não é durão, sabe? Mas ele brinca bastante. Brincando, assim, sabe? E com ele você tem contato diário? Como que é? Ah, não diário, né? Porque às vezes é meio difícil falar com ele. Ele não é muito ligado assim com o celular, sabe? Ele é bem... WhatsApp, não é? Tema. Não, é um forte dele. Mas às vezes eu ligo pra ele, ele me liga, pergunta como é que tá, mando mensagem no WhatsApp, mando uma foto engraçada, um vídeo pra ele no WhatsApp, manda também. Então a gente sempre mantém esse contato. E o que você pretende fazer nessa carreira? O que você acha que você precisa fazer pra continuar aí e fazer sucesso como seu pai, seus irmãos? Cara, primeiramente, saber que é isso que eu quero, né? Tipo, ter consciência de sofrer essas responsabilidades, as consequências, tudo, tem que ter responsabilidade. E fazer tudo certinho, né, cara? Fazer com o coração, fazer as coisas mesmo ali, estar presente. Então, não é ter pressa, fazer um passo de cada vez, fazer com verdade. E é só isso que eu quero, sabe? Tipo, fazer o que eu gosto, com a minha verdade e mostrar pra todo mundo. O público tá curioso pra ver o seu talento, pra ver se a sua voz é parecida com a do seu pai. Será que é? Não sei, será? Tem gente que fala que sim, tem gente que fala que não. Os que viram, né? Ó o peso, hein? Nossa, tá botando... Eu tô sentindo ele vindo aqui, eu tô sentindo. Tá preparado pra soltar a voz? Ah, tô preparado, me preparei bem. Então vamos mostrar pro público? O público, você fala agora? Vai ser no palco do Domingo Show. Vai ser ao vivo. Tá preparado? Ao vivo, assim, só pra galera lá, pro Brasil. Não, pro Brasil inteiro. Beleza. Tá preparado? Cara, tô. Eu me sinto seguro. Eu acho que eu me preparei bastante, eu acho que tô pronto. E seja o que Deus quiser. Isso aí, ó. Geraldo, o Matheus tá chegando, hein? Aí, Geraldão, espera eu, hein? Não tava esperando por essa, mas tamo aí junto. Vamos cantar as modas aí, tô preparado. É nóis.